O terremoto que afetou parte da costa do Pacífico Sul também nos afetou como Rede Novo Tempo de Comunicação, que transmite parte de sua programação para os países da América do Sul. E é por isso que nós estamos aqui agora para convidar você a se unir a nós em oração. Vamos orar por todas essas pessoas que foram afetadas por este terremoto. Talvez eu e você não saibamos o que realmente significa estar numa situação como estas. Por isso, una-se nesse pensamento de que a qualquer momento um de nós vai precisar do socorro. E este socorro, neste momento, vem de Deus.